A partir de informações fornecidas pelo programa, o produtor vai poder identificar espécies vegetais nativas recomendadas para recuperar áreas degradadas, saber o calendário ideal de plantação das sementes e regularizar pendências no Cadastro Ambiental Rural, o CAR. Tudo para que as propriedades rurais possam se adequar ao Código Florestal Brasileiro. Que a gente seja facilitador, mostrar para os produtores rurais de que é, um projeto como esse vai mais do que fazer a regularização dele perante a lei, vai também mostrar que é possível esse projeto ser economicamente viável e com resultado. Fico aqui esperançosa com os frutíferos resultados deste projeto. Tenho certeza que os produtores rurais do Brasil consome, e os nossos consumidores também. Tanto brasileiros quanto globais é, contam com esse grande projeto. Segundo a CNA, atualmente existem 6 milhões de cadastros ambientais rurais aguardando validação. Com o valer, o produtor poderá utilizar a ferramenta web ambiente para regularizar o cadastro. A plataforma online reúne informações para ajudar o produtor a tomar decisões no processo de adequação ambiental. E esta proposta saia do papel, traga de volta o produtor à legalidade e nos coloque ah, sem nenhuma restrição de caráter ambiental para continuar a produção mais sustentável do mundo. Para esta representante da embaixada da Alemanha no Brasil, a iniciativa mostra ao mundo que o Brasil está comprometido com a sustentabilidade ambiental. Acreditamos que o Brasil pode um, perfeitamente ser a maior potência do agro do mundo, mas ao mesmo tempo, respeitar a legislação ambiental.